Boa noite. Meu nome é Leandro. Meu relato se passou no final de semana, quando minha esposa e eu fomos de moto para a casa dos meus pais, em Magé, Rio de Janeiro. Eles moram em um sítio numa região rural bem isolada, um local de antigas fazendas e chácaras. Eu e meu irmão havíamos combinado de comemorar lá nosso aniversário, junto com nossos pais e alguns outros familiares. Eu não sei se você fuma, ou se conhece alguém que possui esse vício tão difícil, Luísa, mas eu que já sou fumante há tantos anos, posso te afirmar que quando acaba um cigarro, acaba também a paz da pessoa. Nós tínhamos tudo o que precisávamos no sítio, comida boa, carne à vontade, bebida doidado. Mas por volta das 22 horas, enquanto o forró agitava minha família, eu fiquei muito tenso ao perceber que havia esquecido de comprar mais cigarros. Eu fechei a cara na mesma hora. Não tinha outro fumante por lá, pelo menos não naquela noite. Minha esposa, que já me conhece, sabia que eu não daria sossego e veio logo onde eu estava me perguntando o que tinha acontecido ou por que que eu estava com aquela cara. Ela nunca provou meu vício, mas parou de implicar faz tempo. Acho que desistiu de falar sozinha. Eu mostrei o maço vazio para ela, esperando que tivesse piedade. Ela balançou a cabeça e falou para que a gente fosse buscar enquanto era cedo. Na roça, tudo fecha cedo. Lá nas proximidades da mãe, tem o bar de seu Tonico, que vendia cigarros. Não era o que eu estava acostumado e gostava de fumar. Mas na falta, a gente fuma até os que chamamos de matarrato. Saímos eu e minha esposa montados na moto para tentar achar o bar aberto ainda. A noite estava gelada. A gente seguia pela rua estreita, com a poeira atrapalhando minha visão. O bar não ficava longe, mas quando chegamos, estava fechado. Havia uma birosca mais para frente e eu insisti que fôssemos lá. Mariana não gostou. Queria voltar para o churrasco, mas ela não tinha escolha. Ia voltar sozinha. Seguimos por uma rua ainda mais escura para achar a tal birosca que eu tinha visto uma vez ou outra na vida. Quando achei o ponto onde pensava ser o boteco, estava com as portas fechadas. Mariana arrumou uma confusão danada quando eu falei que havia uma terceira opção. Ela falou que não iria, que estava congelando na rua, que eu que me virasse. Já muito nervoso sem o cigarro, começamos a bater boca e eu resolvi que deixaria ela na minha mãe e ia procurar onde tivesse. Sem o maldito cigarro, eu não ficaria. Montamos na moto e voltamos pelo mesmo caminho, escuro e empoeirado. Foi então que, de súbito, algo passou à nossa frente, dobrando uma curva. Aquilo estava a uns 20 metros à nossa frente. Tinha uma silhueta negra, como se fosse algum animal muito forte. Eu perguntei para Mari se ela tinha visto aquele animal. Ela respondeu na mesma hora que sim, mas que era alguém, não era um animal, pois caminhava. Diminuí a velocidade com medo de bater. E na curva, onde eu tinha visto aquilo, joguei o farol alto por cima de uma cerca tentando ver de novo. Neste momento, constatamos que tinha algo lá, como se escondesse no meio do mato. Aquilo tinha uma silhueta negra, meio arqueada, como se esperasse que nós parássemos. Eu virei o rosto para ver melhor e a moto acabou derrapando na areia. Aquela estrada era de terra. Isso derrubou a mim e a minha esposa no chão. Por sorte, não nos machucamos. Mariana ficou me perguntando o tempo todo. Você viu aquilo, Leandro? Viu os olhos daquilo? Eu não tinha visto os olhos, apenas a silhueta, como eu te falei. Nós já estávamos a uns 50 metros de onde tinha se escondido, mais ou menos. Eu comecei a levantar a moto, mas ela não tirava os olhos lá de trás. Ficava falando comigo. Anda, Lelê, vamos sair daqui. Acho que aquilo vai atacar a gente. Montamos na moto e quando eu a liguei, sentimos um cheiro muito forte de uma coisa podre.
Sabe quando você entra numa casa que tem chiqueiro? É aquele cheiro. Um cheiro de comida junto estragada. Um cheiro de lavagem. É isso que aquilo tinha. Era terrível e do nada se espalhou. Quando eu dei a partida, Mariana começou a socar minhas costas, gritando para que eu corresse, que aquilo estava vindo atrás da gente. Eu olhava pelo retrovisor e o que via era apenas poeira deixada para trás pela moto. Porém, eu conheço minha mulher. Ela não estava inventando aquilo. Estava vendo alguma coisa atrás da gente. Ela me apertava tanto que eu podia notar o medo e o desespero dela. Sem contar os gritos que dava, falando que estava perto e que iria nos derrubar. O capacete dela ficava batendo no meu, porque ela ficava virando a cabeça para trás toda hora, e quando virava para frente, eu percebia que ela estava rezando. Eu acelerava com medo de derrapar de novo, mas estava com mais medo de sermos atacados por aquilo que apenas ela estava vendo. Do nada, minha mulher ficou em silêncio e eu percebi que não estávamos mais sendo seguidos. Acredite numa coisa. Esse terror durou cerca de uns 20 segundos no máximo, mas parecia ter sido uma hora. Sumiu, Leandro. Ele sumiu. Nós apontamos na praça onde tinham os meninos e aí eu parei. Minha mulher começou a falar gaguejando que tinha um bicho correndo atrás da gente. Os meninos ficaram apenas ouvindo enquanto eu tentava acalmar Mariana. Ela ficava colocando minha mão no coração dela para que eu sentisse como estava acelerado. Fez isso várias e várias vezes. Aqueles meninos me deram alguns cigarros que eu precisei segurar para durar até conseguir dormir. Quando contamos, meu pai veio com as histórias que sempre nos contava de que aquilo era provavelmente um lobisomem. Meu irmão sempre acreditou, mas eu não. Nunca acreditei e continuo não acreditando muito. Mas confesso que quando vi minha mulher, uma pessoa que não acredita em nada disso, chorar feito criança, dando características tão próximas dessa criatura, cheguei a acreditar que de fato nós tenhamos mesmo passado por um. Trago até vocês uma história muito antiga que era contada por meus avós. Antes de se mudarem para a cidade, por problemas de saúde, eles sempre viveram num sítio. Lá teriam sido testemunhas de um caso insólito envolvendo um sitiante vizinho chamado Alípio. Eles diziam que esse homem teria chegado por lá algum tempo depois deles. O homem tinha mulher e duas filhas e loteou um pedaço de terra do outro lado da estrada. Mas além de não saber trabalhar com a terra, Alípio era alcoólatra e costumava ser violento com a família. Por diversas vezes, machucou as filhas, batendo muito nelas com cinturões e varas. Ele não conseguia plantar nada e as criações que começava logo eram vendidas para manter seus vícios. Minha avó, na época com uns 20 e poucos anos, fez logo amizade com a esposa e com as filhas daquele homem. Elas diziam que elas eram boas pessoas, que por uma questão de obediência e respeito, se mantinham passivas diante daquelas agressões e abusos. A falta de capacidade de Alípio as fez por diversas vezes passarem até fome. Não foram poucas as vezes em que meus avós as alimentaram. Mas de uma hora para outra, o vizinho começou a prosperar. Mesmo sem saber cultivar nada, suas plantações, que eram pequenas, prosperavam incrivelmente. Animais desgarrados passaram a surgir naquelas terras e por lá ficavam. Ele não precisava fazer nada, mas suas terras continuavam progredindo. Até mesmo uma mina d'água ele descobriu na propriedade. Mas apesar das novas condições financeiras, ele continuava o mesmo agressivo e rude homem.
Certo dia, a esposa dele foi até o sítio conversar com minha avó. E enquanto tomava um chimarrão, ela comentou que o marido costumava se levantar durante as madrugadas e sair para o quintal. Em uma dessas vezes, ela o teria espiado pela janela e visto o Alípio conversando com um homem estranho montado num cavalo preto. Ela disse que não conseguiu ver a face do estranho, mas que o marido se dirigia a ele de cabeça baixa. Após essas conversas da madrugada, as coisas no sítio começaram a mudar para melhor. Alípio agora tinha muito dinheiro, mas a família continuava passando por privações. Nessa mesma época, os sítios das redondezas passaram a sofrer com os ataques de um misterioso predador noturno. Mas foi aí que algo realmente muito estranho começou a acontecer. Nessa mesma época, os sítios das redondezas passaram a sofrer com ataques de um misterioso predador noturno, que começou a atacar as criações. Meu avô chegou a perder galinhas e até mesmo leitão. Assustado, ele se apressou a arrumar uns cachorros para guardar a propriedade. Em determinada noite, os vira-latas latiram furiosos e meu avô saltou da cama. Ao olhar pela janela, ele disse ter visto uma criatura que lembrava um cachorro enorme de pelo escuro, mas que andava em duas pernas. Lobisomem. Atacado pelos cães, a criatura se retirou. Mas pelos sítios vizinhos, os ataques continuaram, até que um sitiante armado de espingarda atirou naquele bicho. Todos na redondeza ficaram surpresos ao saber que Alípio havia sido também baleado. O tiro o atingiu nas costas. A história que se espalhou por lá foi de que tinha sido uma tentativa de tocaia. Se recusando a ir se tratar na cidade, Alípio foi acometido de uma infecção e acabou morrendo. Sua família ficou sem rumo e o sítio voltou a decair. Acreditem ou não, até a mina d'água secou. A esposa, numa conversa, teria contado à minha avó que o marido, quando estava bêbado, disse ter feito um pacto com o demônio. Ele a tinha proibido de frequentar a igreja e jogar fora suas imagens sacras. Acabaram por abandonar aquele pedaço de terra amaldiçoado e sumiram. Meus avós e todos que ouviram essa história acreditavam que naquele caso, o preço daquele acordo seria o homem se converter naquela besta selvagem que aterrorizava as noites da região. Ficou para sempre a pergunta: quem seria o estranho cavaleiro com quem Alípio conversava nas madrugadas? Seria o próprio diabo? Durante uma boa parte de minha vida, trabalhei como agente de segurança. No ano de 1995, fui trabalhar como vigilante noturno em uma antiga e enorme fábrica no município de Queimados, Rio de Janeiro. Era um local bastante isolado, repleto de vegetação por toda a redondeza e com poucas residências no entorno. Eu fazia ronda por todas as instalações daquela fábrica. Numa noite, enquanto eu circulava o pátio interno, ao me aproximar de uma área mais escura, vi algo que me apavorou. Eu estava próximo a uma área com bobinas e cilindros de gás, quando vi algo por entre elas que se assemelhava a um focinho de cão, porém bem maior. A claridade ali era pouco e eu precisava fazer uso da lanterna, como em todo o resto do pátio, que havia uma iluminação baixa. Joguei a luz para cima daquilo e foi nesse instante que vi a criatura. Ela era imensa, bem mais alta do que um ser humano comum. Devia, sei lá, ter uns 2,5 metros de altura. Fiquei aterrorizado. Eu não sabia se corria, se gritava, ou mesmo se estava vendo aquilo de fato. Tinha uma forma monstruosa,
um corpo de aspecto humano, porém muito mais forte. Era coberto por pelos que eu diria serem cinzas, mais escuros talvez. Tinha também uma cabeça grande, desproporcional e grotesca. Parecia se esconder entre as bobinas. Me arrepiei no momento em que vi aquilo. Paralisei e não tenho vergonha de contar. Arrepio até hoje quando lembro. Ele estava lá, simplesmente encostado, olhando para frente, enquanto eu o encarava sem saber como agir. Foi nesse momento que eu acho que ele me viu, pois me farejou e as garras daquilo se mostraram também. O focinho dele começou a se mover como se com eles a criatura me procurasse e quando olhou para mim diretamente eu pude ver as presas. Não tive pernas para correr, embora meu instinto me mandasse fazer aquilo. Só fiquei lá parado, esperando que ele me atacasse por fim. Apavorado e tremendo, eu segurava minha lanterna, lembrando do que podia de oração, enquanto ele vinha para onde eu estava. Eu já podia sentir o cheiro ruim daquilo, então joguei a luz da lanterna bem na cara dele, nos olhos que eu pude perceber serem vermelhos. Não sei se foi pela luz ou pela oração que eu tinha feito, sinceramente nunca soube dizer. Mas ele virou a cara imensa para o outro lado e correu na direção do muro da fábrica. Com um salto espetacular, aquela besta pulou o muro, entrando provavelmente na mata que circundava os fundos da instalação. Eu entrei correndo e transtornado, tentando ainda entender o que tinha acabado de ver lá fora. Mesmo de longe, ainda era possível ouvir os urros sinistros e assustadores daquilo. Eu fui atrás dos poucos moradores dali e, com jeito, procurei saber sobre o que tinha visto, sem que parecesse louco, apenas um curioso. A resposta de todo mundo era a mesma: silêncio e pavor nos olhos de cada um. Trabalhei ainda algum tempo naquela fábrica e por várias noites ouvi de longe o que pareciam ser uivos. Se existe mesmo inferno nessa vida, foi nessa época que eu o conheci. Tudo começou muito sutilmente. Algumas manifestações começam assim. Eu costumo ter muitos sonhos premonitórios, como naquele dia, enquanto minha mãe ficou internada por um tempo. Eu estava no hospital com ela e cochilei quando, de repente, olhei para o corredor e vi uma pessoa andando nas paredes feito aranha. Ela tinha os dentes à mostra, medonho, como se risse para mim, com uma aparência horrível, aterradora. Ela corria pela parede em velocidade até que entrou pela porta do quarto de minha mãe. Eu comecei a gritar, mas ninguém via aquilo, somente eu. Comecei a pedir socorro, dizendo que tinha um bicho no quarto da minha mãe. As pessoas ficaram me olhando de um jeito estranho. Do nada, eu acordei. Eu descobriria mais tarde que aquilo era um aviso de que viriam coisas muito pesadas pela frente. E elas vieram. No final de novembro de 2010, eu estava em uma praça aqui de Fortaleza, chamada Praça do Ferreira, uma praça histórica aqui da cidade, onde havia uma apresentação natalina de crianças. No palco surgiu uma delas vestida de vermelho que cantava lindamente. Quando ela apareceu, meu telefone tocou e era meu pai. Ele me pediu que eu fosse para casa, pois minha mãe não estava bem. Despedi dos meus amigos e fui de táxi. Quando cheguei, meu pai estava sem ação. Minha mãe tirava e colocava as roupas na gaveta enquanto eu lhe perguntava o que estava acontecendo. Essas roupas não podem ficar aqui. Tem que sair daqui.
Mãe, acalme-se. O que que aconteceu? Não sei. Só sei que essas roupas não podem mais ficar aqui. Tira! Tira isso! Minha mãe não falava coisa com coisa. Dali para frente, começou um verdadeiro inferno na nossa casa. Não sabíamos mais o que era dormir, nem fazer uma refeição na mesa. Minha mãe sempre foi a matriarca da família, Luísa. Meu avô se casou duas vezes, mas depois que ele morreu, todo mundo vinha a ela pedir opiniões, conselhos. Ela era muito amiga e procurada por todos. Ela era nosso norte. Minha mãe agora agia feito louca. De um dia para o outro, ela começou a ter aqueles surtos. Eu só conseguia pensar no episódio do hospital, onde eu supostamente havia sonhado com aquilo que entrou no quarto dela. Quando minha mãe gritava, Luísa, e fazia aquilo tudo, eu me arrepiava toda. Não era possível. Ela se assustava muito, dizendo que tinham pessoas dentro de casa. Ela gritava e eu ficava desesperada. Eu achava estranho porque ela tinha vidência, mas eu também tinha e não estava vendo nada. Mas eu não veria mesmo. Aquilo estava lá para perturbar a ela e não a mim. A carga foi muito pesada. Levamos ela ao psiquiatra que prescreveu remédios tranquilizantes, mas eles não faziam efeito. Quando melhorava, ela agia normalmente como minha mãe, mas isso passou a acontecer cada vez menos. Ela parava de se medicar e tudo piorava de novo. Minha mãe perdeu completamente o controle psíquico e eu me emociono muito ao te contar. Eu fui perdendo minha mãe, Luísa, minha melhor amiga, meu porto seguro dia após dia, bem diante dos meus olhos. Minha mãe morreu em 2013, mas já em 2010 eu já estava órfã de mãe. Ninguém a reconhecia mais. Eu a perdi totalmente depois do episódio do hospital. Ela não voltou mais a ser como era. Foram anos de sofrimento até sua morte. Não tinha um momento de paz. Estava sempre rodeada de espíritos. A levávamos para as casas espíritas, mas ela dava apenas uma melhorada. Nada que a trouxesse de volta. Ela estava perdida, nunca mais retornou. Nós resolvemos então que nos mudaríamos do apartamento onde morávamos, porque infelizmente os comentários daquela rua eram ainda mais nocivos à saúde dela. Meu pai e minha mãe eram muito conhecidos, um casal que sempre foi exemplo para todos. Mas as pessoas começaram a se referir a ela como Toinha. A louca. Meu pai então achou melhor nos mudarmos dali. Foi quando compramos o apartamento na praia e a situação amenizou um pouco. Nessa época, eu fui trabalhar também na casa espírita, porque eu precisava entender o que se passava com minha mãe. Cada hora ela dizia uma coisa diferente. Eu descobri que ela estava sem identidade nenhuma. Eram vários espíritos se comunicando através dela. No Espiritismo chamamos isso de sedução, que é quando a pessoa até esquece quem é, passando a assumir a identidade do espírito. Era isso que estava acontecendo com ela. Ela estava sofrendo de sedução, que é apenas uma das camadas da obsessão. Cada vez que eu trabalhava na casa espírita, os espíritas que a rodeavam iam desaparecendo. Porém, no dia 3 de fevereiro de 2013, eu a encontrei muito pensativa. Mas ela estava completamente lúcida, como há muito não fazia. Ela me chamou e conversou comigo, como se estivesse se despedindo. Foi então que me disse com essas mesmas palavras, Luísa: Filha, me desculpe por este sofrimento que lhe causei. Eu não era eu. Eu te agradeço por tudo que você fez e peço que cuide de seu pai. Ele sempre foi um homem muito fiel e muito leal, muito bom para nós. Nunca me abandonou, mesmo passando por tudo isso. Ele sempre esteve ao meu lado. Eu pedi para minha mãe que parasse com aquela conversa. Parecia uma coisa de despedida. No dia seguinte, eu fui para a academia e, quando voltei, antes de ir para o trabalho,
Vi que ela não tinha se levantado ainda. Já era quase 9 horas, então eu estranhei. Ela acordava cedo. Foi quando entrei em seu quarto e minha mãe já tinha partido. Soubemos que ela tinha falecido por volta das 3:30 da manhã, exatamente a hora que eu senti uma presença no meu quarto. Mas aquela era uma sensação tão boa, me acalentou, era como um adeus. Uma mistura de ansiedade com alegria tomou conta de mim. Eu nunca serei capaz de explicar com palavras. Acordei e orei como sempre, disse que se tinha alguém ali, que fosse em paz. Não podia imaginar que era minha mãe se despedindo. Quando a encontrei em seu quarto já desencarnada, eu me desesperei. Vê-la ali sem vida, já com o corpo frio e sem cor, foi a pior coisa que eu presenciei em toda a minha vida. Passei 2 meses sem conseguir trabalhar na casa espírita, só chorando. Depois, fiquei o restante do ano apenas na vibração, sem dar passividade. Foi quando, no Dia das Mães do ano seguinte, eu estava na mediúnica, mas não queria ficar lá. Sabia que aquele dia seria especial para as mamães. Apenas elas seriam resgatadas. No final da reunião, o mentor da mesa disse assim: "Médiuns, alguns aqui não têm mais mães, mas elas estão aqui." Quando o médium à minha frente deu essa comunicação, eu vi minha mãe atrás dele. Ela estava de cabelo longo e negro, feito uma graúna. Estava com um arco de flores e sorria. Apesar dos olhos dela estarem sem as pupilas, aquilo não me causava estranheza. Era lindo. "Eu fui em paz, filha. Estou me tratando, evoluindo. Eu preciso que você fique bem. Diga ao papai que siga com sua vida. Não se culpem por não terem me salvado. Eu tinha uma missão e a cumpri. Foi uma jornada de sacrifício." Eu não conseguia dizer nada, apenas o quanto estava com saudade e o quanto ela me fazia falta. Ela dizia que sabia, Luísa, sorriu e foi embora. Minha mãe evitou naquela época que eu entrasse em uma depressão profunda porque minha vida havia perdido totalmente o sentido. Mas ela me ensinou tanto em vida quanto na morte que a vida continua. Eu peço perdão pela emoção que transmito ao narrar isso para você, mas quem está falando aqui não é a espírita, e sim a filha que vivenciou toda essa história ao lado da mulher mais amorosa e incrível deste mundo. Olá, boa noite. Meu nome é Cristina e o relato que trago hoje foi vivenciado pelo meu pai enquanto ele servia como soldado do exército. Ele havia acabado de se alistar e a ronda do quartel ficava sempre com as patentes mais baixas. Ele dizia que os militares em começo de carreira são como burros de carga. Meu pai e mais 2 soldados eram os que faziam as rondas noturnas perto do salão das armas. Num dia em que ele estava de serviço, foi convocado para fazer a vigília. Isso aconteceu na década de 50. Meu pai era ainda muito jovem. Ele serviu em Fortaleza, no 23BC, que fica próximo à Aerolândia. Hoje lá é o quartel da Aeronáutica. Naquela época, corria uma história no quartel de que havia um espírito que já tinha sido visto na entrada da sala de armas. Meu pai não acreditava naquilo, tampouco os amigos dele. Foram então fazer a ronda. Na primeira passada, eles passaram em frente à sala das armas e disse que estava tudo muito escuro, longe do quartel principal, mas que não sentiram nada. Da segunda vez, meu pai disse que já sentiu uma espécie de calafrios, um arrepio na espinha, algo assim, mas achou que fosse a temperatura mesmo da madrugada. Os outros amigos diziam que aquilo não era nada, que era cisma e que aquilo era por causa do tempo mesmo,
que altas horas da noite ia ali, ficava daquele jeito. Na terceira volta, meu pai sentiu algo muito pesado. Já na quarta, quando se aproximaram do alojamento das armas, viram um homem muito alto na porta, em posição de sentido. Pensaram, ué, de onde esse homem saiu para chegar aqui tão rápido? Meu pai disse que um dos amigos dele gritou, ei, quem é você? O que você está fazendo aí? Se apresente agora! Mas que ele nada respondeu. Eles então se aproximaram do homem e quando chegaram perto o suficiente, viram uma figura bem alta com a cabeça decepada de um lado, completamente ensanguentada. Disse que a aparência dele era assustadora. Todos os três viram, não foi apenas o meu pai. O homem estava calado, olhando para o nada, com uma arma nas mãos. Meu pai disse que os três correram, que não quiseram saber de mais nada, que apenas correram voltando para o quartel principal. Quando lá chegaram, o comandante chamou muita atenção deles por terem deixado a ronda, mesmo notando o pavor que eles estavam. Eles lhe disseram o que tinham visto, mas o comandante não acreditou. Achou que era conversa porque simplesmente não queriam terminar de fazer a ronda. Os três se negaram a voltar. O comandante foi até lá, porém não viu como eles, mas chegou a sentir algo estranho também, aquela atmosfera pesada. Quando ele voltou, já estava com um semblante bem diferente do homem que tinha saído para averiguar o que o meu pai e os outros haviam dito. Já de volta, ele contou para eles a seguinte história. Há muitos anos atrás, havia um soldado naquele quartel que numa noite de serviço estava limpando sua arma e acabou disparando contra a própria cabeça. O comandante falou que foi tudo muito triste, que aquele soldado era muito querido e amava demais o que fazia. As pessoas pensam, Luísa, que os cemitérios são os lugares onde prevalece a presença dos espíritos, mas isso é um grande engano. Eles prevalecem em hospitais, quartéis, escolas, igrejas. São esses os lugares onde mais espíritos permanecem, pelo menos é o que eu mais vejo. Eles gostam de ficar por ali buscando lembranças do que viveram. É ali que estão as maiores falanges de espíritos. Vou aproveitar que te contei essa experiência do meu pai e te adiantar uma outra que está acontecendo no momento, mas que eu ainda não tenho desfecho para te contar. Mas tenho certeza que vai dar tudo certo no final, se Deus quiser. Queria dizer para você que há muitos casos de pessoas que não têm mediunidade, que mesmo assim têm experiências com espíritos. Nem toda experiência sobrenatural acontece apenas para os médiuns. Nunca se esqueça disso. Eu cheguei de viagem esses dias e recebi um telefonema de uma amiga que perguntou se eu poderia dar uma passada na casa dela. Ela disse que estava se sentindo observada dentro de seu próprio apartamento. O apartamento dela é novo, Luísa. Ela é a primeira moradora. Mora apenas ela e o filho. Ela me disse que está com sensações muito ruins, de que às vezes olha para os cantos e que pela visão periférica tem a sensação de ver um vulto passando. Perguntou se eu não podia ir lá e ver se eu não sentia ou via algo. Eu respondi para ela na mesma hora que ela não estava errada, que tinha mesmo algo lá. Em janeiro, eu estive no apartamento dela. Eu não estava bem, havia acabado de perder meu pai, mas eu fui para tentar me distrair. O filhinho dela ia fazer aniversário e eu pensei que talvez aquilo pudesse me ajudar. Levei até uma malinha para passar a noite. Quando acabou a festa, fui ajudá-la a organizar as coisas e depois fomos dormir. Ela dormia no quarto dela com o menino, porque é divorciada e eu fui dormir no dele. Só, Luísa, que eu não conseguia dormir. Pensei que fosse por estar em outro ambiente, essas coisas. Então, eu fui para a sala e abri o sofá. Liguei a TV e comecei a assistir para esperar o sono bater. Só que ele não vinha.
O que eu tinha era uma sensação de que veria alguém ali a qualquer momento. Eu me arrepiava toda, minha pressão baixava, mas o sono não vinha. Só fui dormir quase de manhã, mas eu não contei nada para ela. Quando ela acordou, eu ainda estava dormindo. Eu acordei já quase 10 da manhã. Ela estranhou porque eu iria embora cedo, sempre acordo cedo. Eu disse que tinha ido dormir de manhã, mas não falei o motivo, fiquei calada. Não sou do tipo de ficar falando para a pessoa. Nem todo mundo acredita, Luísa. E as pessoas têm medo também, então eu acho desnecessário. A espiritualidade não trabalha dessa forma. Fui embora e a história ficou para trás. Dessa vez, quando cheguei de viagem, o telefonema dela me preocupou, porque ela estava realmente com medo de ficar na casa. Ela estava sozinha porque o filho foi passar uns dias com o pai. Ela disse para mim que está sentindo como se mexessem no cabelo dela, como se a empurrasse, que cutucasse por trás. Uma coisa terrível dentro da própria casa. Então eu prometi que eu iria na casa dela no dia seguinte. Ela estava com tanto medo que foi até dormir na casa da mãe, enquanto não ia lá. Luísa, ela comprou essa casa na planta. Ninguém nunca morou lá. Então, eu fui como havia prometido. As pessoas costumam achar que casas mal-assombradas são velhas, antigas e habitadas anteriormente. Outro equívoco que cometemos. Chegando à casa dela, eu senti novamente aquela presença. Nós colocamos preces e no meio delas, no intervalo, cantávamos e orávamos. Cada vez mais a presença se fortalecia e minha amiga começou a ficar apavorada. Pediu para que eu parasse. Ela não estava se sentindo bem. Eu percebi então que a presença não estava se sentindo bem também com nossas orações. Pedi à minha amiga que descesse, que me esperasse no hall. Eu então fiquei sozinha no apartamento. Me concentrei o máximo que pude e consegui visualizar um rapaz de uns 25 anos, Luísa, com o rosto todo desfigurado, que foi causado por um acidente. Ele me disse que acompanhou minha amiga de um local que ela estava, que havia gostado muito dela e resolveu acompanhá-la porque ela era muito sozinha, assim como ele. Ele se aproximou dela por afinidade. Alguns espíritos se aproximam das pessoas assim, por gostos parecidos, acredita? Ele não quer ser amparado, não quer sair do apartamento dela. Diz que quer ficar ali, do lado dela. Eu perguntei para ele como foi o acidente. Ele me disse que caiu de moto, que morreram ele e o amigo, mas que ele não consegue encontrar esse rapaz em lugar nenhum. Provavelmente esse amigo já foi resgatado e ele não. Ele é um espírito vagante. Consegui o canal com a minha amiga, porque provavelmente ela tem uma tendência mediúnica que nem sabe, porque inclusive está sentindo a presença dele. Dessa vez eu não escondi dela, precisei contar. Ela não quer mais ficar no apartamento, mas eu estou insistindo. Disse para ela continuar fazendo o que fizemos. Tem que continuar em oração, fazendo as preces. Agora é com ela. Ele é um espírito bem resistente, mas eu não acredito que vá causar malignidade a ela. Com oração, eu acredito que ele será capaz de deixar o apartamento e seguir o caminho dele. Vamos orar para isso. Um abraço a todos do canal. Será mesmo possível que certos sentimentos, quando muito fortes, são capazes de vencer a barreira da morte e fazer com que alguém se recuse a aceitar o fim da vida física? É uma pergunta estranha, eu sei, mas quem nunca as fez para si mesmo? Meu nome é Ângela e usei essa introdução para trazer até vocês uma história vivenciada por minha família quando eu tinha uns 11 anos. Minha mãe e minha avó paterna nunca se deram bem. Para falar a verdade, as duas se odiavam mesmo. Colocar elas no mesmo ambiente
era pedir para ter confusão. Minha avó era uma pessoa muito difícil como pessoa, até mesmo para os filhos. Meu pai costumava contar que na infância ela teria tirado no rosto dele o conteúdo inteiro de um pote de molho de pimenta só porque ele comprou um doce com troco da padaria. A minha, meu irmão, os netos dela, ela mal olhava. Em determinadas vezes nos tratava até por bastardinhos. Minha mãe e ela chegaram a se pegar certa vez. A discussão evoluiu para o puxão de cabelo em questão de minutos. Foi preciso que meu pai e minha tia separassem as duas. Depois desse dia, meu pai decidiu que o melhor era esquecermos que ela existia. E foi assim até o dia que recebemos a notícia de que ela havia morrido. Ela sofria do coração e teve um infarto. Meu pai só tinha uma irmã, minha tia Jussara, que morava no Japão com o marido. Então ele cuidou sozinho de tudo que era relacionado ao funeral. Após o enterro, ficou decidido que passaríamos a viver na casa que era da minha avó. Assim, nós nos livraríamos do aluguel. Nos mudamos em pouco tempo. A casa era grande, espaçosa e com um quintal imenso. Além disso, meu irmãozinho e eu nos enturmamos rapidamente com as outras crianças da rua. Aparentemente, tudo ficaria bem. Mas cerca de 3 meses após nossa chegada, eu acordei numa noite por volta das 3 da manhã. A porta do meu quarto ficava entreaberta durante a noite e eu vi quando alguém usando uma camisola ou um roupão branco passou pelo corredor. Acreditando ser minha mãe, eu perguntei: "Mãe, é você?" Não obtive respostas e chamei de novo: "Mãe, vem aqui, por favor." Nesse momento, eu vi a luz do corredor acender e minha mãe surgir na porta, usando uma camisola azul. Que foi, Ângela?" perguntou ela, sonolenta. Eu me arrepiei na mesma hora. Se minha mãe estava de azul, quem era a pessoa de branco que eu tinha visto? Ao contar para ela, ela me disse que provavelmente eu estava sonhando e voltou para seu quarto. Demorei para pegar no sono aquela noite. 2 noites depois, ouvi meu irmão gritar em seu quarto. Meus pais levantaram apavorados e correram para o quarto dele, que ficava ao lado do meu. Curiosa, eu também fui. Meu irmão é mais novo e, na época, ele era bem pequeno. Ele chorava muito quando eu cheguei na porta. "Era a avó! Era a avó!" ele ficava gritando. "Eu vi, mãe! Era a avó Dirce! Ela estava aqui me olhando." "Filho, a avó morreu", falou meu pai se aproximando dele. Mas ele se recusava a aceitar e acabou terminando a noite bem no quarto dos meus pais. Esses fatos coincidiram com outra coisa muito estranha. Minha mãe passou a amanhecer os dias com diversas marcas roxas pelos braços. Em certa vez, era possível ver nitidamente a marca de uma mão, como se alguém a tivesse agarrado com muita força. Passados cerca de 1 mês e meio, mais uma vez no meio da madrugada, eu acordei como se alguém me sacudisse. Ao abrir os olhos, me deparei com minha avó, bem em pé, no meio do quarto me encarando, com um olhar de raiva, como que ela costumava nos olhar, como se nos odiasse. Comecei a berrar na mesma hora. Eu te juro, eu podia vê-la nitidamente, como se ela estivesse mesmo ali no quarto. Dessa vez, meu irmão e eu fomos para o quarto dos nossos pais. Minha mãe continuava com seus hematomas, que os médicos diziam ser por falta de ferro no organismo. Que nada, minha mãe sempre foi uma mulher muito saudável. E meu pai, que começou a acordar assustado no meio da noite, já mostrando abatimento. Nossa vida começava a ser afetada. Mas então, numa madrugada de sábado para domingo, todos fomos despertados pelo som de uma cristaleira que despencou no meio da cozinha, ao mesmo tempo que minha mãe berrava: "Sai daqui! Deixa meus filhos em paz!" Levantamos correndo e encontramos minha mãe na cozinha.
Por todos os lados haviam pedaços de pratos e xícaras. A cristaleira toda esparramada. Após muita conversa, minha mãe foi se acalmando e falou. Levantei para tomar água. Quando cheguei na cozinha, dei de cara com a dona Dirce. Ela estava ali, ó, me olhando com raiva, como sempre. Partiu para cima de mim. Me empurrou. Bati na cristaleira. Eu juro que ela estava ali. Meu pai, vendo as expressões de temor da minha mãe, não sabia o que dizer. Ele não conseguiu convencê-la de continuar na casa. No dia seguinte, decidiram que não viveríamos mais lá. Meu pai acabou vendendo a casa e, com o dinheiro, compramos um pequeno, mas confortável apartamento. Vivemos ali até a morte do meu pai, em 2008. Mas continuamos com a lembrança daqueles eventos naquela casa. Até hoje não sabemos o porquê nossa própria avó nos odiava tanto. Olá, boa noite a todos do canal. Por cá estou eu de novo para trazer mais uma história para vocês. Espero que gostem. O povo maranhense é um povo muito religioso. Até por volta de 1930, as religiões que predominavam no estado eram o catolicismo e as religiões de matrizes africanas. Não se ouvia falar em outras. Então, muita gente era adepta ao famoso livro de São Cipriano. Mas isso começou a mudar, pois eles estavam se convertendo com a chegada de um homem muito misterioso. Isso aconteceu no povoado de Soledade, precisamente no sertão maranhense, que apesar de ser recém-fundado, já havia muita gente morando por lá. Senhor Luiz era o único comerciante. Além da casa que ele morava, ele havia feito uma rancharia e por ali se arranchava quem estava de passagem ou quem procurava moradia naquele lugar. Um certo dia, chegou um homem negro, de estatura mediana, franzino, que se vestia muito bem e que tinha uma boa aparência. Senhor Luiz arranchou ele por lá. Apesar de fazer amizade com todo mundo, aquele homem era muito estranho. Era muito na dele. Quando questionado sobre seu nome ou o que fazia, a resposta era sempre a mesma. Podem me chamar de pastor. Eu sou um missionário de Deus. Vou onde Deus mandar que eu vá. No final do dia, os homens daquele povoado se encontravam após o trabalho para beber uma cachaça, fumar um cigarro de palha. Mas ele não. Ele não bebia, não fumava, não falava nem palavrão. Ficava apenas na dele lendo um livro que trazia consigo. Alguns começaram a chamar ele de louco, enquanto outros ficavam curiosos sobre o livro que ele não largava. Irmãos, esse livro é uma Bíblia. E aqui dentro está a palavra de Deus. Quando ele começava a falar sobre o livro, algumas pessoas ali já se convertiam ao Evangelho. O pastor construiu, então, uma morada a uns 300 metros das demais casas, onde pelo menos 3 vezes por semana as pessoas se reuniam para ouvir a palavra. Por ali também vivia um homem que todo mundo temia, porque diziam que era um bruxo. Um feiticeiro muito perverso que já tinha levado muitas pessoas à morte através da magia negra. Ele virava bicho e matava as pessoas, segundo elas. Ele possuía o livro de São Cipriano chamado Macha e a Fêmea, e segundo as pessoas, quem possuía aquele livro era conhecedor das mais terríveis magias. Diziam que ele era devoto da oração da cabra preta, que quando não queria ser visto por ninguém, se transformava em animais ou em troncos de árvores pela estrada, passando despercebido. Ele era maltrapilho nas vestes, tinha cabelos e barbas grandes, o que o tornava ainda mais medonho. Quando descobriu sobre o pastor, ficou furioso, principalmente quando constatou que sua mulher também havia se convertido à lei de Deus. Ele deu uma surra tão grande nela que a deixou de cama. Aquele pastor influenciou minha esposa. Isso não vai ficar assim. No dia seguinte,
O feiticeiro foi até a casa do pastor. Quando chegou, viu que ele estava lá, lendo sua Bíblia e tomando um café sentado num banco. Bom dia, é você quem é o pastor? Sim. Pois olha, homem, você tem até o final do dia para ir embora desse lugar. E por que é que eu deveria ir embora? Perguntou o pastor. Porque você mexeu com a mulher do homem errado. Você está entrando onde não cabe, não sabe onde está lidando. O pastor respondeu calmamente. Eu sei o que você é. Deus não aprova tirar a vida de inocente através de feitiçaria, mas ele está te dando uma oportunidade de aceitar o evangelho e aceitar Jesus Cristo como Salvador. Aquele feiticeiro sentiu-se desafiado. Quem te deu a oportunidade fui eu. Você não sabe com quem está lidando. Repetiu o bruxo, voltando-se para a estrada, indo embora. Por volta das 7 da noite, as pessoas, como sempre, começaram a se reunir no terreiro da casa do pastor para ouvirem a palavra. Naquele dia em questão, todos estavam reunidos. Os cães, de repente, começaram a rosnar e saíram estrada fora que dava acesso ao interior. Todos ouviram eles brigando com um animal que parecia muito grande. Os cachorros vinham se aproximando de novo de onde eles estavam. Nesse momento, eles ouviram uma espécie de ronco de porco e então disseram: "Ah, isso é um porco que deve estar vindo pela estrada e os cachorros estão latindo para ele." Mas o pastor sabia que não era um porco. "Irmãos, entrem todos agora para casa e tranquem as portas." Pela cara que o pastor fazia, todo mundo viu que não era algo bom e entraram no mesmo instante. Enquanto algumas pessoas oravam, outros ficaram olhando pelas restas da porta, apesar de ser uma casa de taipa, melhor dizendo, de barro. Todos olhavam pelos buracos e viam que o pastor estava lá, simplesmente parado olhando os cachorros que se aproximavam com um animal. Era como se ele já estivesse esperando. O bicho se movia de uma forma tão rápida que ninguém conseguia ver o que era. Porém, a princípio, parecia mesmo um porco por causa do barulho que ele fazia. Ele se aproximava, mas quando chegou a uns 10 metros de onde o pastor estava, ele começou a fazer uma oração incompreensível por todos que estavam lá. Era uma oração tão poderosa que as pessoas que olhavam pelas restas das portas sentiram seus corpos se paralisarem, assim como os cachorros que brigavam com aquele bicho. Eles pararam e ficaram de longe, quietos. O bicho então se colocou de pé e todos puderam ver que não era apenas um porco. Era uma mistura de bicho com gente, uma criatura vinda do inferno que exalava um cheiro terrível. Ele balançava as orelhas e ficava roncando e girando em círculos. Quando o pastor acabou a oração, ele puxou uma faca do cinto e partiu furioso para cima do pastor. Todos se desesperaram pensando que ele ia estraçalhar o homem. Porém, se surpreenderam porque mesmo ele tendo estatura mediana e franzino, brigava de igual para igual com aquela criatura que tinha quase o triplo de seu tamanho. O bicho atacava com patadas e mordidas enquanto o pastor dava facadas e chutes. A briga durou uns 20 minutos até que ambos caíram pelo chão. O pastor se levantou e o bicho saiu cambaleando pela estrada, até que sumiu e ninguém o viu mais. As pessoas podiam a tudo ver, mas se mover não conseguiam. Quando a criatura sumiu, o pastor se voltou na direção da casa e todos viram que aquele homem franzino não era apenas o pastor. Era algo mais. Havia algo nele que ninguém sabia explicar. Ele então caminhou na direção da porta e bateu 3 vezes, dizendo: "Irmãos, podem abrir." Todos perceberam que nem a voz dele era igual. Nesse momento, saíram do transe conseguindo se mover. Todos apavorados viram o pastor coberto de sangue. "Pastor, pastor, o senhor está ferido?" "Não, irmãos, eu estou bem.
Vamos, vou acompanhar vocês até suas casas. Na medida em que as pessoas iam chegando, elas se trancavam e uma das irmãs falou: Pastor, durma por aqui. Aquele bicho pode querer te atacar de novo. Não, irmã. Aquele dali não ataca mais ninguém. Já deve estar no lugar para onde deveria ter ido há muito tempo. No dia seguinte, eles se reuniram no terreiro do pastor novamente para comentar o que tinha acontecido quando eles viram um homem se aproximando montado num cavalo. Pessoal, pessoal, tem um homem ali na beira da estrada. Ele tá nu, com várias perfurações de facas pelo corpo. O pessoal percebeu que tinha um rastro de sangue do quintal do pastor pela estrada fora, até onde o homem estava caído. Todos tiveram certeza de que ele era a criatura que lutara com o pastor na noite passada. Com a morte dele, todo mundo ali teve paz. Muitos familiares haviam sido mortos pela maldade daquele homem. Voltaram à casa do pastor, mas a partir daquele dia, nunca mais ninguém viu ou teve notícias dele. Olá a todos do canal. Prefiro não me identificar, mas já acompanho o trabalho de vocês há algum tempo. Então, decidi dar a minha contribuição. Podem me chamar de João. Não vou revelar a localidade onde tudo ocorreu, pois muitos aqui conhecem minha história e provavelmente, pelo alcance do canal, alguns de meus amigos também devem acompanhar. Sou taxista e sempre fui cético sobre o sobrenatural, até aquele fatídico dia quando tudo aconteceu. Era uma sexta-feira. Peguei uma corrida para levar um casal e mais duas crianças da cidade onde estávamos para um sítio que ficava nas imediações de uma cidade pequena, que faz divisa entre os estados de São Paulo e Minas Gerais. Seria uma viagem de 2 ou 3 horas no máximo. Saímos rumo ao nosso destino às 18 horas e chegaríamos no sítio aproximadamente às 20 horas, viajando em uma velocidade de cruzeiro. A rodovia até a cidade onde o sítio ficava, até certo ponto era bem iluminada, e a parte de um trecho era cercada por uma densa mata. Atravessamos a cidade e pegamos uma vicinal. Após 30 minutos, estaríamos em uma estrada que nos levaria ao sítio. Conforme previsto, chegamos no sítio às 20 horas e 15 minutos. Eu já me preparava para pegar o caminho de volta, quando os sitiantes me convidaram para jantar com eles. Em um primeiro momento me recusei, não querendo causar incômodo. Porém, ao sentir o cheiro da comida feita no fogão de lenha e aquela hospitalidade mineira, acabei aceitando. Após um delicioso jantar e um bom pedaço de queijo, agradeci a todos e peguei meu caminho de volta. Dei uma olhada no relógio e ele já marcava 22 horas. O tempo havia passado e eu não havia percebido. Em minutos, já estava na estrada de terra que ligava o sítio à vicinal, que daria na cidadezinha mineira. A estrada por onde trafegava lentamente era cercada por uma densa plantação de cana-de-açúcar. Confesso que senti um pouco de medo enquanto passava por ela, porém nada se compararia ao que sentiria em alguns minutos. Faltando pouco mais de 2 quilômetros para chegar à vicinal, meu carro, que na época era um Gran Siena, começou a falhar e parou no meio da estrada. Achei muito estranho, pois sua manutenção estava em dia. Tentei dar partida por algumas vezes e o carro não dava nenhum sinal de ignição. Como eu entendo um pouco de mecânica, peguei uma lanterna que estava no porta-luvas, desci o carro, abri o capô e fui tentar identificar algum defeito. Enquanto olhava o motor, tive a sensação de estar sendo observado. Então me virei e o que vi fez com que minhas pernas fraquejassem. Um pouco à minha frente, uma jovem de vestido branco e longos cabelos negros vinha em minha direção. Mas o que me assustava não era o jeito que ela estava vestida e seu cabelo, mas sim que eu não via seus pés tocarem no chão. Apontei a lanterna que estava em minhas mãos em sua direção e no mesmo instante a lanterna se apagou. Então percebi que aquela era uma aparição sobrenatural e sem pensar duas vezes bati o capô e entrei correndo no carro. Tentei ligar o meu Gran Siena desesperadamente e não tive sucesso.
Enquanto eu insistia em ligar o carro, a jovem de branco se aproximava cada vez mais, parando em minha frente de cabeça baixa. Meu corpo suava frio. Então a jovem levantou a cabeça. Percebi sua pele pálida e olhos vazios. Ela olhou sobre o ombro e, voltando-se para mim, começou a caminhar atravessando a lataria, ficando em pé ao lado do passageiro. No lado do passageiro. Ela me olhou e foi para a parte traseira do carro. Mesmo tremendo e com o coração quase saindo pela boca, olhei pelo retrovisor e vi a jovem sentada no banco de trás. Ela então colocou o dedo sobre a boca como se me pedisse silêncio. Depois apontou para a estrada à nossa frente. Quando olhei, senti meu sangue gelar em minhas veias. À minha frente, várias pessoas vinham caminhando em nossa direção, cada uma segurando uma vela, como em uma procissão. Enquanto elas se aproximavam, eu descia lentamente no banco do carro, como se escorregasse por ele, ficando abaixo do vidro lateral do motorista e do painel do carro. Minutos depois, a procissão já estava na frente do carro. Porém, diferente da jovem, não atravessaram, mas sim começaram a dar a volta nele. De canto de olhos, observava enquanto passavam ao meu lado, que todos tinham a mesma fisionomia da jovem, pele pálida e olhos perdidos. Suas vestimentas eram diferentes umas das outras, como se fossem cada um de uma época. Eles falavam ou rezavam, mas eu não conseguia entender nada do que estava acontecendo. Eu estava no meio da procissão das almas. O tempo parecia ter parado naquele lugar. Eu não conseguia mexer nenhum músculo, além de meus olhos. Eu observava todos que passavam pelo retrovisor, até ver o último desaparecer atrás do carro, e a procissão desaparecer entre as canas de açúcar. Com o resto de coragem que tinha, olhei pelo retrovisor do carro para o banco traseiro. Não vi a jovem. Fechei meus olhos e respirei fundo, e ao abri-los, vi a jovem andando na frente do carro, rumo às plantações de cana, e desaparecer pelo mesmo caminho que veio. Como por encanto, o carro voltou a funcionar e a lanterna que eu deixara cair na frente do carro no desespero de quando vi a jovem se acendeu. Eu acelerei o máximo que pude, passando por cima da lanterna, parando somente na minha cidade. Não peço que acreditem nesse fato sobrenatural que aconteceu comigo. Porém, existem mistérios nesse mundo que não conhecemos. Fatos sobrenaturais ocorrem em todo canto. Existem mais segredos entre o céu e a terra que conhece a nossa vã filosofia. Chegou até nós uma lenda referente a uma história contada em uma pequena cidade do interior, onde um caçador encontrou um curupira. Fiquem com a nossa história e deleitem-se. O curupira é o protetor da floresta. Ele é pequeno, ligeiro, cabelos vermelhos e tem os pés virados para trás. Assim, ele engana os caçadores, que nunca sabem para onde o curupira está indo. Dependendo das regiões, o curupira ganha pelos, dentes azulados, mas em todas as versões ele defende a fauna da fúria dos caçadores. Conta uma lenda de uma pequena cidade interiorana que um dia um caçador entrou na floresta por um caminho desconhecido e se perdeu. Quanto mais o caçador procurava uma trilha para sair da floresta, mais se embrenhava na mata. Estava ficando escuro quando o caçador, exausto, buscou abrigo à sombra de uma árvore. Tarde da noite, o caçador ouviu: "Estou sentindo o cheiro de gente." Era o curupira. O caçador, apavorado, respondeu: "Sou eu, pai da floresta." O curupira então se aproximou e disse: "Filho, me dê sua mão que estou com fome." O caçador, que tinha caçado o dia todo e tinha muitos animais no saco, cortou a mão de um macaco e deu ao curupira. O curupira comeu todinha e pediu: "Me dê outra mão." O caçador deu a outra mão do macaco, pensando que assim o curupira ficaria satisfeito e ia embora. Que nada, o curupira queria mais. "Agora eu quero comer seu coração." O caçador disse então ao curupira: "Você já comeu demais, agora deixe-me voltar para minha casa, já lhe dei o que me pediu."
O Curupira de barriga cheia disse ao caçador: "Está certo, vou deixar você voltar para casa. Mas se você pensa que me enganou, está totalmente errado. A carne que eu comi foi de um macaco. De agora em diante, vou lhe dar um castigo. Vou transformar seu corpo em cera de vela. E você não vai poder comer nunca mais o que caçou na floresta." Desde aquele dia, o caçador não pôde comer nada quente. Um dia sua mulher esqueceu de sua maldição e serviu ao caçador um tacacá fervendo. O corpo do caçador derreteu. Moral da história: nunca tente enganar o Curupira.